Do you think that milk can also be worn? Lift the flap. Oh, a soft and sustainable material can be made from the liquid left over from processing milk. I did not know that either. Either. I think you know more than me. My name is Molly. I'm 5. I live in England. My favourite part of the book was the blueberry and tomato cream. Hola, me llamo María. Hola, me llamo Sofía. Yo tengo 8 años. Yo tengo 6 años. Y las dos somos españolas. A mí lo que me gusta más es el lápiz con semillas, que puede hacer un árbol y cosas. A mí lo que más me gusta del cuento ha sido una comba que puede saltar, que se hace a partir de plantas. Y las dos nos gusta cuidar el planeta. Olá, eu sou Santiago, tenho 7 anos e sou de Portugal. Antigamente eu usava esta escova de plástico e agora uso esta escova de madeira, que é muito mais prática do que a de plástico. Oi, eu sou uma escova, há tanto que eu tomo a minha escova. Há um dia, eu sou uma escova, há um cheio de escova, há muito que eu não escova, há muito que eu experimento. Tchau, eu vi que eu era chato. Tipo, porque a minha mãe já tinha pinturado e a senhora e fruta. Olá, eu sou o Mateus e tenho 7 anos e sou de Portugal. Eu gostei muito do livro e quero estudar muito para um dia ser um grande cientista e inventar coisas novas. Tchau, tchau! Bună numele meu este Maria. Sunt din am 7 ani și sunt din România. Uștească bebelușii până la vârsta de 2 ani. Folosesc mulți de scutece nedegradabile. Dacă nu citiți cartea de economie pentru copii. Mi cheamă Giulia, 6 ani. La parte che mi è piaciuta è quella del latte. Con gli scarti del latte si possono fare tante cose, tipo delle magliette, dei pantaloni, insomma tante cose. Sono Francesco e ho 5 anni. A me mi piace la parte della buccia della mela, che si fa carta, plastica, pelle delle borsette.